Minha fogueira, ela demorou de acender, porque ela é molhada, mas agora está toda já, ó, queimadinha aí, ó. Está linda. Maravilhosa. Ó. Aqui é minha casa, onde eu moro, meu cantinho. E, ó. Onde eu me escondo, fico escondidinha. Ó. A fogueira está queimando. Improvisei na hora. Não ia fazer fogueira, mas na hora peguei o animal, fui buscar lenha longe. Cheguei aqui, fiz a fogueira e agora está queimando. Aí, ó. Né? Que Deus dê uma saúde a nós todos. Para o ano que vem, de tornar a fazer de novo a fogueira.